Agora aqui no Canal Ideal, a gente conta mais uma história de superação. Há 22 anos, o Leandro perdeu completamente a visão. E mesmo com os desafios, hoje ele é o responsável pela Biblioteca Pública Municipal de Xanxerê. Nós vamos trazer essa história para um oferecimento da Sulcred, força de quem coopera. A reportagem você confere agora. O Leandro tinha somente 17 anos quando teve um descolamento de retina e em apenas 3 dias perdeu completamente a visão. A partir daí, ele precisou se readaptar com a nova vida. Então, eu tive que passar por um processo de reabilitação. Então, aprender a usar bengala para se locomover, aprender a atividade da vida diária, que é a gente fazer as atividades normal do dia a dia, né? Aprender o método Braille, né? O sistema Braille para leitura e escrita, o Soroban, que é o ábaco que a gente utiliza para fazer cálculos, né, informática, enfim, ter todo um processo de reabilitação novamente. Apesar dos desafios, se readaptou e foi o primeiro bolsista com deficiência visual a trabalhar em uma escola de Xanxerê. Ele cursou magistério e deu aula na educação infantil. Em 2002, prestou concurso público e desde então trabalha na Biblioteca Caldas Júnior, sendo hoje o responsável pelo local. Leandro fala que muitas pessoas que vêm à biblioteca comentam sobre o fato dele ter deficiência visual. Sabe que isso até é engraçado muitas vezes, né? As pessoas comentam no sair ou com um colega de trabalho, né? Muitas já sabem, né? Muitas sabem que é assim. Mas é aquilo que eu sempre brinco até com minhas colegas aqui, que até eu mesmo esqueço muitas vezes que não enxergo, entende? Então isso se torna tão normal, se locomover aqui dentro sem bengala, a gente conversar com as pessoas, fazer atendimento, entende? Então, para mim, isso não passa simplesmente do ter visão e não ter visão, mas a gente acaba até se despercebendo disso. Inclusive, a biblioteca possui um acervo em Braille, além de exemplares em MP3 e audiobooks disponíveis em CD. Também dispomos aí hoje de mais de 400 a 500 títulos hoje em CD em formato MP3, né? Que hoje é mais fácil, o volume do Braille ele é muito grande. E também temos os audiobooks, né? Que hoje nós estamos com quase 12 mil títulos em formatos eletrônicos, né? E além desse trabalho que o Leandro realiza aqui na Biblioteca Municipal de Xanxerê, ele também é muito envolvido em causas sociais. Já são 22 anos trabalhando em prol de pessoas que também possuem deficiência visual. Justamente, a gente já trabalhou com muitas situações, né? Tanto no mercado de trabalho, quanto também na inserção na universidade, causas sociais. Então a gente desenvolveu muitas dessas atividades, esportiva também e paradesportiva, no nosso município. Hoje, Leandro é casado, tem 2 filhos e gosta muito de pedalar. Para isso, ele conta com a parceria do filho. Eu gosto muito, né, da questão do esporte, associo muito isso, eu sinto uma necessidade grande disso. E também aqueles que eu pudessem também motivar e trazer para esse meio também, né? Eu acho um meio fantástico de socialização, de liberdade, de autonomia, né? De saúde. Então, sabe, eu acho bem bacana essa situação. Mas Leandro comenta que na sociedade ainda há o preconceito. Porém, ele sente que muitos deficientes visuais estão conseguindo vencer essa barreira. O que mais a gente estava lutando era com as barreiras de preconceito mesmo, né? Então, hoje está bem diferente. Esse pessoal está inserido no mercado de trabalho, que foi muito resistente pelas empresas, né? Hoje, eles convidam esse pessoal para trabalhar. Então, quer dizer, você teve umas mudanças, assim, bem significativas. Eu posso dizer assim, Xanxerê, eu me considero, assim, feliz e contente com as mudanças e com a acessibilidade que a gente tem hoje.